O que se comemora dia 30 de abril? Não sei. Dia do município. O aniversário de Erechim? Dia do município, isso. O aniversário de Erechim. É o aniversário de 96 anos de Erechim. Erechim, a capital da amizade, a cidade polo do Alto Uruguai, a sua, a nossa cidade. A nossa terra completa mais um ano de história neste dia 30 de abril de 2014. Município chega aos 96 anos, cada vez mais perto de completar um século desde aquele longínquo 1918. De lá para cá, muita coisa aconteceu, se transformou. Crescemos, avançamos e hoje somos uma das melhores cidades para se viver. Mas o que você sabe dessa história? Já parou para pensar nas dificuldades enfrentadas pelos primeiros colonizadores? Convidamos você a nos acompanhar nesse programa especial da TV Câmara Erechim. Vamos voltar no tempo e conhecer um pouco mais sobre a história de Erechim? Aí tinham levado a vaca, o boi já era o tamanho da vaca, o cavalo que meu avô deu para o meu irmão, a petiça, tudo tinham levado até para lá de Quatro Irmãos. Aí viram, veio um dos viram que disse, mas olha os cavalos do Faeco ali, olha, mas tudo do cavalo do Faeco. Levem de volta o que é do Faeco. E levem de volta, para lá de Quatro Irmãos. Tiveram que... Aí quando começou a chegar, nós tinha a cerca, tudo fez, era grande, né? Aí começou a vir as vacas e então a minha mãe chamou, Faeco, vem cá, Faeco. A mãe chorava. Vem cá, Faeco, como Deus é bom, Faeco. Vem ver como Deus é bom, Faeco. E vinha todo o nosso gado, porque quando eles viram, porque meu pai era cientista de coração, mas não político. Meu pai nunca discutiu com ninguém por política. E quando começou a vir aquele gado todo nosso, e cavalo, e petista e tudo, aí a mãe chama, vem cá, Faeco, vê como teu pai é bom, como Deus é bom, como Deus é bom. Aí a mãe chorava que nem uma criança. É, eu podia dizer que Erechim cabia numa centésima parte do que é Erechim hoje. Lembro de coisas que aconteceram em Erechim, do incêndio que deu em toda a avenida. Eu não sei, mas tem muita pessoa nova hoje que não lembra, eu acho, do incêndio que deu na avenida. Aí veio o advento das casas em alvenaria. Eu não sei se vocês notaram, porque agora eles mudaram, mas o construtor era o mesmo, as casas foram construídas tudo igual, viu? A ferragem para os vagões vinha da Inglaterra. A central de Santa Maria as trazia para o desvio Gower e ele fabricava toda a madeira montando os vagões para a estrada de ferro. É, para a época ele era a comil de hoje. A minha infância foi muito... Foi uma infância de brincar, uma infância de criança. Uma criança de brincar de boneca e com as outras meninas, com os outros meninos. Sem maldade, sem nada. Eu nasci no tempo de José Bonifácio, em 1928, no interior de Marcelino Ramos. Então eu sou José Bonifacense, não erechinense. O território erechinense inicialmente fazia parte do município de Rio Pardo, criado em 1809. Posteriormente, passou para São Borja, depois para Cruz Alta e finalmente para Passo Fundo, ficando assim até 30 de abril de 1918, quando Erechim foi criado. A colônia Erechim foi efetivada em 1908. A Comissão de Terras e Colonização foi a responsável por dirigir a instalação, lotear e demarcar as terras, abrir estradas e ruas, dar apoio financeiro, orientação técnica aos colonos, distribuir sementes, ferramentas e implementos agrícolas. Em 1916, a comissão foi transferida para Paiol Grande, hoje Erechim. E nós temos aqui, no norte do estado do Rio Grande do Sul, uma das colonizações mais miscigenadas do mundo, até dito pela nossa colega pesquisadora Neuza Garcês. Com a vinda do trem, com a vinda da ferrovia que sai de Itararé, em São Paulo, até Rio Grande, foi um fato decisivo, fundamental, eu até diria que foi a alma da colonização, porque através da ferrovia eles chegaram em Erechim com a roupa do corpo, com uma mala,
porque vinham em busca de um emprego, em busca de um prato de comida melhor. Porque no lugar de origem, tanto na Terra Velha quanto na Europa, a perspectiva de vida era sombrio. No plano do Torres Gonçalves e do pessoal da Comissão de Terras, já estava decidido, eu pelo menos li os relatórios de 1912, que a sede definitiva deveria estar no Paiol Grande. Por que no Paiol Grande? Porque o Paiol Grande ficava no meio da sede, no meio da região do Alto Uruguai, melhor dizendo. Ela estava mais próxima para servir Mariano Moro, Marcelino Ramos e outros municípios, melhor localizada. Por isso, o Carlos Torres Gonçalves, ele desvia o trajeto da ferrovia, que de Capoeirê corria direto para a Baliza, ele provoca um desvio para Paiol Grande. Mas o Torres provocou esse desvio exatamente para que a sede ficasse onde fora delimitada e previamente estabelecida. Passa a ser, então, no Paiol Grande, o pequeno povoado do Paiol Grande, porque aqui servida de ferrovia. E aqueles que esperavam que isso aconteceria em Getúlio, veio acontecer no Paiol Grande, que o Torres, inclusive, aconselha a mudar de nome. Ele diz lá o seguinte: escolher um nome menos prosaico, de Paiol Grande para Boa Vista. Você sabe quem foi Torres Gonçalves? Não, não sei. Não sei. Não. Não. Se não me engano, acho que ele foi o engenheiro da cidade, quem desenhou a nossa cidade, as ruas. Pois é, a gente passa quase todo dia por elas, mas pouco sabemos sobre aqueles que dão denominação à maioria das ruas em Erechim. Um exemplo é Torres Gonçalves. Pois bem, o nome completo deste ilustre cidadão era Carlos Torres Gonçalves. Nada mais nada menos que o diretor da Comissão de Terras e o engenheiro responsável pelo planejamento urbano de Erechim. Erechim se destaca pelo seu traçado e planejamento urbano, que se diferencia da maioria das cidades do interior gaúcho. As largas ruas, avenidas e praças chamam a atenção de quem chega aqui. Inspirado nos traçados de Paris, Buenos Aires e Belo Horizonte, Torres Gonçalves iniciou seus estudos junto à instalação da ferrovia, entre 1910 e 1912. Torres Gonçalves é uma figura que nós deveríamos ter a Praça Torres Gonçalves. A meu ver, uma rua é pouco para ele. Ele olhou a cidade de Belo Horizonte, planejada, cidade de Paris, planejada, cidade de Buenos Aires, planejada. Em cima da planta dessas grandes metrópoles, ele fez uma mini metrópole regional. Porque nesse tempo, o fantasma maior no mundo, nesse tempo, eram as doenças contagiosas. Eram as doenças. As cidades eram insalubres. E a preocupação foi tanta que a arquitetura foi afetada. Quer dizer, a arquitetura também procurou dar uma salubridade, procurou dar uma solução, fazendo ruas largas, com prioridade de praças, para ter maior asepsia, para ventilar melhor a cidade. E o Torres, como era um homem, um intelectual muito desenvolvido, muito sábio, ele fez dentro desses padrões de dar prioridade à salubridade, à saúde das pessoas, sobretudo assim, à estética, porque a filosofia que regeu essa colonização é científica. Se tu fores hoje, e se o pessoal for à Praça da Bandeira, nós veremos lá 10 avenidas que saem de um círculo, que é a Praça da Bandeira. Então nós temos, podemos até contabilizar, Avenida Maurício Cardoso, Avenida Tiradentes, Avenida Amintas Maciel, Avenida Comandante Kramer, Avenida 15 de Novembro, Avenida 7 de Setembro, Avenida Coronel Pedro Pinto de Souza, Avenida Salgado Filho, Avenida Uruguai e, fechando, Avenida Presidente Vargas. Isso não é geração espontânea, só foi calculada, projetada, em cima de um método científico
em cima da doutrina positivista, em cima de uma ordem. Essa ordem levaria ao progresso. Então, nós temos uma teoria, nós temos uma filosofia, uma doutrina que regeu os princípios da nossa colonização. Eu creio, pelo menos nas minhas pesquisas, que isso determinou um legado privilegiado. Esta viagem pela história de Erechim continua no próximo bloco. Já voltamos! Vivemos esperando dias melhores. Em um ano, o Saúde Não Tem Preço beneficiou 10 milhões de pessoas com remédios de graça para hipertensão, diabetes e agora também para asma. São dias melhores para todos. Dias melhores para sempre. Procure a rede Aqui Tem Farmácia Popular. Ministério da Saúde. Governo Federal. Já sabemos que Erechim é uma cidade planejada, mas o que dizer sobre a sua arquitetura? O que marca a cidade de Erechim, além do traçado urbano, que é muito marcante e é único aqui, nós temos um traçado único com edificações únicas, que vem, além do estilo eclético, principalmente o Art Deco, que é muito marcante. Nós temos hoje de edificações históricas, incluindo as de colonização, nós temos cerca de 140 edificações na cidade. O Art Deco mais significativo da cidade, ele vem para cá através de um austríaco chamado José Pau, que ele traz uma arquitetura diferenciada e muito marcante, que são edificações que existem até hoje. Ele fica 10 anos na cidade. E ele constrói edifícios como, por exemplo, a casa da família Dente, que fica do lado da prefeitura, na rótula aqui, e a esquina do Madaloso. A esquina do Madaloso é um edifício muito marcante dele também. E daí nós temos mais de 30 edificações em estilo Art Deco na cidade, mas o mais marcante é a geometria. As curvas marcadas, a simetria, as platibandas marcadas com desenhos geométricos, essa é a característica principal do Art Deco. Foi a vinda dos imigrantes que proporcionou ao município se forjar em cima de uma grande diversidade cultural. Poloneses, italianos, alemães e israelitas são algumas das etnias que enriquecem a história do município. Quanto trabalho, quanto sofrimento! Ao longo desses 96 anos, muitas foram as adversidades, mas também inúmeras conquistas e avanços ano a ano. Foram tantos protagonistas desde os primeiros pioneiros. E quando, a tempo da Revolução, eles botaram todos os cavalos deles embaixo do nosso, no porão da nossa casa, que lá era o papai fazia salame, fazia de tudo, não é? Aí botaram os cavalos e eu tinha a parte que era baixa, assim, não? E a noite inteira, eu tinha 8 anos, não podia dormir com o cavalo baixo com o pontapé nas paredes do soalho, não é? E eu dizia, pai, eu não posso dormir, pai, que nada, estou aqui cuidando de você, não tem perigo. Eu não dormia, porque era o tempo da Revolução. Né? Eu trabalhava no Teatro de Marques, de mensageiro e de garçom. Eu esperava os trens que vinham, de dia tinha os noturnos, os diurnos, que eles chamavam. Um vinha de Passo Fundo até Erechim às 11 horas e outro vinha de Marcelino, de Passo Fundo até Marcelino Ramos, né? E passava aqui por Erechim, outro vinha de Marcelino Ramos até Passo Fundo. Então eu ia esperar esses trens para receber os viajantes que vinham para cá. Então a maneira da gente se identificar com eles era gritar o nome do hotel, né? Hotel de Marque, hotel Parente, hotel Central. Eu tenho guardado comigo o contrato original, feito em abril de 1920, pelo avô da minha mulher com a prefeitura de Erechim, que na época não se chamava prefeitura, se chamava intendência. Tem o contrato que ele se comprometia
em fornecer energia elétrica para a cidade com 100 lâmpadas. A cidade na época se chamava José Bonifácio. Então, este é um dado, digamos, da família Gauer. O professor Mantovani era um professor municipal e ele dava aula justamente aqui onde nós estamos agora, num casarão grande que tinha aqui, era um colégio municipal, né? E ele dava aula aqui e eu estudei com ele, né? Ele era italiano e o sotaque dele era... Às vezes a gente não se compreendia, né? E ele era muito enérgico, né? E bom professor, mas ensinava mesmo, forçava a gente, né? Quando tu ia estudar tabuada, ele estudava junto, né? Mas ele, em vez de dizer uma vezes uma, ele, pelo caso do sotaque, ele dizia uma beles uma, uma beles duas, né? E a gente arremedava ele, né? E foram recebidos pelo interventor na época, que era Flores da Cunha, se não me falha a memória. Flores da Cunha. E Flores da Cunha olhou e estava na dúvida. Aí um assessor do governador chamou a comissão do lado e disse: por que que você não bota Getúlio Vargas? Que o governador vai aprovar imediatamente. 34, Getúlio Vargas era presidente da República, né? Dito e feito, a comissão trocou o nome de Erechim para Getúlio Vargas e na mesma hora Flores da Cunha aprovou o município de Getúlio Vargas. E o topônimo Erechim ficou no ar. E aqui era Bonifácio, José Bonifácio. E eu não sei o que, que houve lá pela Santa, e disse: não, mas não, vamos pegar esse nome aqui para nós. E Erechim voltou para a nossa cidade. Então José Bonifácio passou a ser Erechim. Eles fundaram o primeiro hospital de Erechim, que se chamava Hospital Santo Antônio. É o precursor do Santa Terezinha. E o meu tio, paralelamente a fazer parte como sócio do hospital, montou uma farmácia dele, era a Farmácia Corrado. Mas eu lembro com saudades o que foi Erechim. Fico faceira de como está Erechim, que progrediu na parte comercial, na parte industrial, tudo isso. Sempre tivemos pessoas que batalharam, competentes, que se não fosse isso, Erechim não estaria como está hoje. Em todos esses anos, cada um deu a sua parcela, maior ou menor. Então eu quero desejar que Erechim passe dos 1000 anos cada vez melhor. Muita gente que chegou aqui não quis mais voltar para a terra deles, ficaram por aqui, porque Erechim é bom, como dizia Augusto, a terra da amizade. Salve o norte do Rio Grande Amado, que progride a passos tão gigantes. Essas frases compõem o hino de Erechim, escrito por Terezinha Becker de Lélio e musicado por Frederico Schubert. Encerramos com a apresentação dos músicos Daniel Zuckmann e Diogo Nestor, que tocam o hino de Erechim, uma homenagem ao nosso município. Nós ficamos por aqui neste primeiro programa especial da TV Câmara Erechim em comemoração aos 96 anos de Erechim. Convidamos você a assistir a segunda parte dessa produção especial na próxima quarta-feira, 30. Até lá! Thank you.